Nelito, Nelito! E agora você já é de grande patrão! Já! Moço, aquele é meu negócio que eu faço! Agora você entrará então! Vamos começar a separar! Pega esse primeiro! Você? Nelito, Nelito! Eita, eu já melhorei a vida! Nelito! Assim é que a vida, assim a vida é que é nice! Agora já melhorei a vida! Agora andaste só de moto hoje, eu vi sua moto depois de não sei. Era taxista ou era tua moto? Não, era taxista. Meu carro está na oficina. Ah, está na oficina? Já, yeah, está na oficina. Nelito, Nelito! Nelito! Patrão! Agora... Ah, mas eu... Vinha fazer o quê? Isso aqui vou tomar de mim. Vinha fazer o quê? Ah, eu estou procurando treino. Está procurando treino? Sim, quero fazer uma baraga grande. Uma baraga grande? Sim. Assim que é nice. Para fazer um bom negócio. Eu conheço você. Você é big boss, patrão. Ah, mas... Você nunca ouviu dizer que... Conta Nelito, conta Nelito. Eu já vi. Mas deixa eu te abençoar. Está vendo? Tudo aquilo que você vai estar a fazer... Sim, sim. Vai estar a andar bem. Todos os clientes aqui no bairro aqui vai estar a andar bem. Aí deixa eu te chocar um pouco. É. Primeiro cliente nesse teu negócio. Eu e você. Você é o primeiro cliente nesse teu negócio. Eu? Estou a gostar muito. Qual é o negócio que você quer estar a fazer? Yeah, eu quero um negócio de... Quero... Qual é o negócio? Vender caixões. Caixões? Eu talvez não percebi bem. Falaste o quê? Caixões. Caixões? Nesse bairro, o pessoal está a morrer e você está a fazer dinheiro. Aqui não moram muitas pessoas. Você, até... Devolver por todas as bênçãos que eu te dei. Devolver-me. Não quero ouvir nisso. Você quer o pessoal estar a morrer e você está a faturar dinheiro. Caixão. Ainda eu te falei que... É negócio, irmão. Você aceitou para eu ser o primeiro cliente nesses caixões? Sim, você vai ser o primeiro cliente. É negócio. Meu brother. Está aqui. Leve. É pra ele. Vai lá. Agora me deixe isso aqui, falta mais dinheiro também. Meu amigo, dinheiro é pro primeiro diabo do mundo. Me dá dinheiro primeiro. Dinheiro não se devolve. Vai. Vai. Caixão aqui mesmo.